Quem escuta Luísa Sonza, cara, tem uma boa parcela de brasileiros que escuta. A maioria deles são bestas, imbecis, né? Um bando de animais irracionais. Fazer o quê? A maior parte da humanidade é composta por gente burra mesmo. Tá bom, a gente conseguiu o primeiro kill. É, tá bom mesmo. Vai subir? Boa. Antecipe os movimentos dos seus inimigos e nunca será derrotado. O inimigo desapareceu. Morri, véi. Ah, que merda, Rick. Ué, Clara, o que, que foi? Cuidado, o inimigo desapareceu. Que? Pegou meu level 4, limpou o mid sem mim, pegou meu level 4. Nossa, tô no automático aqui, mano, nem reparei, foi mal. Ué, podia ter deixado essa em Dust. Ele tá de Blue Dust, não, né? Digna e Dust. Se eu matar o cara, apareceu o preto que ele ia avançar e sair correndo. Quem que vai pegar uma riba de avançar? É, Mobile Mobile hoje em dia, o ML é o maior mesmo. É, na verdade o Honor of Kings na China, ele, mano, ele é maior que o Bangers, na verdade, tá ligado? Agora no Brasil, mano, sei lá, velho. Não chega a tempo não, eu chego, pera aí. Tô tentando fazer com que ele não chegue. O Pinto tá fazendo dano. Cara, eu tô vendo todo mundo começar o path pelo Red, mano. Eu tenho que até me acostumar a isso. Artilharia, abre o
sei o que aconteceu aqui, mas tá tudo certo. De todo mundo que tava te batendo, foi o que aconteceu. Um bom exército deve ser preciso. Vamos lá. Você tá vendo assim demais, cara. Tomando muito dano da casa. Deixa eu ver a pena aí. Quem caiu o pedido de herói, mano? É, o apelido dele, né? Né, na Ásia o Bangs é maior que o Wildrift. O Wildrift só é maior no Brasil mesmo. O maior jogo é o Honor of Kings, tá ligado? Fazer aquilo acordar depois. O Garra tem 4 aqui e eu e o Bax aqui segurando os 4. Um aqui. Se não me engano, o Honor é o MOBA que mais fatura, mas. É por causa que eles dominam a China, né? Como a China é muito grande, mano. Tipo, mano, a China é tão grande, mano. Tem tanta gente. Qualquer comércio que você faz, qualquer negócio que você faz lá, geralmente dá certo, tá ligado? Só por ter muita gente. Aí joga muito. Quem vê? Quem vê, calmo? Só viu agora? Cara, não, mano, caralho, eu só vi agora. Caralho, moleque, porra. Quem vê, calmo, com o gato, calmo? Caralho, me pegou muito, mano. Caralho, me pegou demais esse, mano. Caralho, vai se fuder, mano. A foto do gato me pegou muito, velho. Tá maluco. Era Savage, né, mano? Mas a Clara pegou aqui, eu acho que o Dutch pegou a outra. Meu trio, mó canalha, velho. Eu entrei dentro da torre pra matar ele, você não ia pegar aquela aqui. Eu me esforçaria pra pegá-la. Ah, para, Maria Clara, claro que eu me esforçaria. Cadê o Savage, ué? Fugiu. Embora. Quem que é? A Esmeralda. A Esmeralda. Ó, Esmeralda, vem pra cá, mano. Ah, não pegou, velho! Porra! Jogo maldito! O Dutch deu só uma... Mó marretadão, fi. Tão bom. A próxima é ban, tá, Arthur? Ah, Gustavo, tá bom, mano? Eu tô bom. Um salve no oficial, infelizmente. Não é amanhã que o reset tá sazonal, é no sábado. Galera, toda season reseta no sábado, mano. Toda season. A Montu sempre coloca no sábado pros viciados jogar o jogo, tá ligado? Mas tá todo mundo fidado pra caralho, velho.
Eu só deixa pegar o MVP essa season. Ele morreu, tá com 17. Hulk não bufasta a armadura de lâmina. Porra, mano, queria ter levado a torre antes. Porra, infeliz. Só pra falar que o Pelé morreu, pô, o Pelé morreu desde, sei lá, 2 da tarde, ele tá morto. Os pais devem ter morrido ontem, mano, os caras divulgaram só à tarde. Qual o próximo meta? Já desse... Mano, não tem mais meta de herói específico não, o último foi de tanque, velho, tem um monte de coisa forte. Maiolinho oficial mandou um real. Rico Chaves nunca mais vai ver o Pelé, que ele morreu hoje. Chaves.